pessoal, aqui é o William Girassol com uma simpatia para vocês de Cosme e Damião para adoçar o amor, para deixar o amor mansinho. Às vezes você é casada, não aguenta mais a situação, seu marido sai, não tem hora para voltar, não tem hora para sair. Você, para não brigar, fica quieta, sofre, chora, vai para o quarto e isso machuca muito você. Então hoje eu vou ensinar uma simpatia de Cosme e Damião. Você vai pegar 5 chocolates sonho de valsa, desses aqui que eu tenho na mão. Você vai abrir ele, tá? Todos os ingredientes já estão marcados, nós deixamos certinho para você. Você vai abrir esse sonho de valsa. Você não vai comer, tá? E você vai escrever o nome do seu amor. Vamos botar aqui, João Pereira de Melo, tá? E você vai colocar o seu, Maria Constantina da Silva. A data de nascimento dos dois. Vai enrolar aqui no sonho de valsa, vai colocar certinho, tá? E vai deixar da mesma maneira, aqui ó, do que tava, como você comprou, né? Quando você comprou. E vai precisar de uma alguidar. Você vai colocando dentro. Eu vou fazer um por um, que muita gente reclama que eu sou muito ligeiro para fazer simpatia. Muita gente é meia lesada, meia lenta, não pega, né? E depois reclama do pai William. Vai abrindo. Vai abrindo, escreve da mesma forma, vai escrevendo da mesma forma o nome e o dele e o seu. Escreve os 5 papel. Vai colocando. Pode dobrar, pode colocar inteiro, não tem problema. Desde que você coloque dentro do chocolate novamente e deixe da forma que você comprou, tá? Vai colocando o mesmo nome em outro papel, faz de conta que você já escreveu do seu amor e o seu em cima, tá? A data de nascimento. Ah, mas eu não sei, pai William, é o nome, ó, o nome, eu só sei a foto. Tem gente que se apaixona por internet, é o que mais dá hoje, né? Tem gente aí que namora online, não sabe nem quem é, ainda manda dinheiro, não faça isso não, tá? Namora online com um africano de 3 metros de altura, se apaixona com um alemão da Alemanha, um italiano e fica louca, fica viajando, namora anos, vocês estão rindo aí do outro lado, namora anos e você acha que a pessoa não faz as coisas, ainda os camaradas são os cafajestes, pede dinheiro, elas mandam, não faça isso! Tá? É melhor mano a mano, pele a pele, tá entendendo? Tchaca na butiaca. Esse negócio de ficar namorando virtual aí, você pode estar namorando com um bandido e ainda fazer coisa errada com você. Então, pai William está ensinando simpatia para essas aí que tem um marido em casa, que tem um namorado, ou que às vezes namora e ele tá longe, mas já deu tchaca na butiaca. Agora ficar só no virtual não dá, né, gente? Só no virtual. Então os nomes estão escritos no papel e eu estou fazendo certinho. Todos os chocolates você vai colocando dentro, não precisa colocar mais nada. Se tiver um perfume para passar na mão antes de fazer, que eu já passei de alfazema, você coloca o perfume, passa na mão de alfazema, ou um perfume seu que você usa, se às vezes não tem de alfazema, um perfume que você usa, que ele goste, que você sabe que o seu amor gosta daquele perfume. Você passa antes de fazer a simpatia. E aí vai colocando aqui os 5 chocolates sonho de valsa. Colocou no alguidar? Colocou. Você vai acender 2 velas, tá? Uma rosa e uma azul, tá? Pode ser azul mais escuro, pode ser rosa mais escuro, porque o povo pergunta tudo. Você vai precisar de uma caixa de fósforo. Você vai firmar essa vela do jeito que eu tô firmando, tô fazendo bem certinho agora, o povo pediu. Muita gente reclamando que eu não estava postando mais simpatia, mas eu estou no Destaque Brasil, eu estou postando a simpatia, mas eu vou postando do meu jeito lá, né? Mas muita gente não pega, mas gosta muito do pai William diretamente. Você vê, eu firmei aqui, botei os nomes dentro do chocolate sonho de valsa, você vai deixar aqui. Se quiser colocar um copinho de Guaraná, pode colocar, mas não precisa. Você vai rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, uma reza do seu coração. A reza do coração é aquela que você inventa, tá? Pedindo para Deus, confiando em Deus no todo, porque Deus é o Xalá, Deus é Jeová, Deus é um só para todo mundo, as pessoas que interpretam de maneira diferente. Aqui você firmou para Cosme e Damião, você vai pedir para Joãozinho, para Mariazinha, para Cosme e Damião, para Herê, para Ibeji, adoçar o seu amor, colocar o seu amor nos seus pés, firmando uma vela azul, uma vela rosa
pedindo para ele ficar amoroso, carinhoso, dengoso nos seus pés, tá? Também não para você pisar, mas para ter harmonia, para ter companheirismo, para você ser feliz. Então, aqui está a simpatia de Cosme e Damião. Mas para aí, pai William, o que eu vou fazer depois quando a vela queimar? Quando a vela queimar, você vai pegar esse alguidar com os 5 chocolates, tá? E vai levar numa praça onde tem bastante criança, onde passa bastante gente, tem mendigo, que vai deixar esse chocolate em cima do banco, no pé de uma árvore, numa praça, tá? Oferecendo para Cosme e Damião, para que Cosme e Damião mude esse relacionamento ruim e dê paz para você, que você não aguenta mais. Chega, vira as costas, vem para casa, tá? Se quiser tomar um banho de açúcar, você coloca 5 punhadinhos de açúcar numa água de poço, toma um banho de pescoço para baixo, coloca uma roupa clara, dorme, tá? Tranquila, ou fica o dia inteiro, deixa secar no corpo, porque tudo isso vai ajudar. Mas o importante para tudo funcionar na vida é a fé. A fé move montanhas. Então eu deixo aqui o meu recado, deixo a minha simpatia, ajudo e convido a você para visitar o Templo Girassol em Dourados, Mato Grosso do Sul. Você vai ser muito bem atendido, vai ganhar o meu abraço, vai participar do culto. E eu tenho certeza que você vai sempre voltar, porque todos que vêm conhecer o William Girassol sempre voltam. Um abraço e muito axé para você.